A Coronavac, que nós estávamos sem, ficamos um período sem, nós recebemos agora há pouco 6.500 doses, né, para dar continuidade aí a essa campanha pediátrica. Essa vacina ela será ofertada para crianças de 3 a 11 anos, então é uma boa notícia, porque a gente vai conseguir dar seguimento à nossa campanha, mas nós esperamos ainda que o Ministério nos envie as vacinas pediátricas, né, e um maior quantitativo também de Coronavac, visto que esse quantitativo ainda é mínimo, né, é apenas para a gente conseguir dar andamento, seguimento à campanha. Nós sabemos que o Ministério está aí com aditivos, né, com os laboratórios para novas compras, e nós aproveitamos o momento e pedimos então que os pais busquem as unidades de saúde, seja para completar o esquema vacinal da criança ou dar início a um novo esquema, né? E ainda aproveito o momento e peço para que os adultos também façam essa busca na unidade e atualizem, né, a sua caderneta vacinal contra a Covid, né, com a vacina contra a Covid. Nós temos a vacina Pfizer, iremos receber também a AstraZeneca. Então, nós sabemos da importância, em especial, das doses de reforço, e para isso a gente pede aí a conscientização realmente da população, né, que realmente finalize o esquema vacinal. Se você tem AD1 e AD2, né, que você vá lá e faça o primeiro reforço. Se tiver na idade, faça o segundo reforço, de acordo com as diretrizes do Ministério da Saúde.